Eu coloquei açúcar, peguei. Ah, eu não gosto. Gente, cafezinho da manhã, delícia. É 7 e pouco agora da manhã. A moça está fazendo misto quente pra ele. Tô fazendo misto quente? E eu vou comer um bolinho, isso daqui, e tomar um café com leite. É isso. Aí, gente, a piscina. Eita, piscinona gostosa. Mas olha o tempo hoje. Como que você... O que que você faz, né? Tá chovendo. Eita, aqui afunda, bicho, hein? Que delícia. Mas, gente, tá chovendo. Hã? Não é claro, na chuva. Eita, hoje vai ser ruim pras crianças sair nessa chuva, né? Mas apesar que eles vão de Uber, né? Gostosinho, gente. Se tivesse um solzinho pra ficar ali, pelo menos. A ducha. Acho que você fica em pé de boa, Emerson. Né? Cabe você fica em pé, né? Diz que eu sou anã. Acho que o bagulho me cobre. Mas daria pra ficar de boa aqui, ó. Eu ficaria perto da escada, que eu tenho medo. Mas, gente, tá chovendo, não dá pra fazer nada. Bora voltar? Vai? Ai, gente. O quê? Eita, pelo jeito hoje vai ficar o dia inteiro assim, ó. O solzinho tá ali bem escondidinho, tímido lá, ó. Acho que hoje ele não vai sair de casa, não, só. Verdade. Muito legal. É, voltar pra lá. Não tem o que fazer, não, gente. É, com essa sandália e as bolhas no pé. Não trouxe de molhado com roupa de banho, né? Nossa, a bolha agora vai estourar. A bolha agora vai estourar. Academia pra lá. Cadê a academia? Banheiros femininos. Academia. Vamos, bora fazer uma esteirinha aí. Essa aqui tá boa. Fazer, vamos malhar, gente. Nossa, igualzinha a minha. Oh. Vai, mas pra esteira. A gente vai ter trazido tênis, né? Ai, e eu que não trouxe nem chinelo. Sou uma animal. Você veio de tênis? Nossa, que inveja. Você me empresta pra me subir na esteira? Posso. Sua avó. Fazer só com o dedo. Esse aí você pode fazer, né? Mas falou que você pode fazer musculação? Tipo, leve, né? E nem correr muito na esteira, né? Ali do outro lado é o quê? Ali do outro lado é o quê? Deve ser pra esperar, né? Pra usar o aparelho. Tô. Olha essa altura. Quantos quilos tem isso aí? Tá se borrando, né? Os
braço. Braço Kinder Ovo. É Kinder Ovo? Que é duas cores? É. Porque por causa que você trabalha com a camisa. A metade do braço tá... Vai ser 9, vai ser 10. Vai ser 8, 7, 6, 5. Eu vou fazer com esse amarelo. Ah, esse aqui é suave. Gostosinho. Oh, nem pra ter um solzinho pra eu ficar ali molhando meus pés hoje. Pobre não tem sorte. Não, pobre tem sorte sim. Ah, a sauna é aqui, Emerson. Um chuveiro aqui. Uma sauninha. Deus me livre de ficar aqui dentro. Deus me livre. Calor. Ali é sauna, ó. Preguiçadeira. Ficar aqui, sem fazer nada. Sem coisa nenhuma. Precisa saber aonde. Ah, o simulador, ó. Que legal. Queria fazer. Ai, ai, ai. Isso sim é bike, né? E esse banco, é bom? É, com certeza, né? Porque isso aí é bike de milhões, porque a minha... Não liga, né? Ixi. Ficou pesada? Ficou pesada. Vai, vai malhar. Hã? O banco é bem largão, né? Só é barulhenta. O que que tá batendo aí? Ei, bora subir. Minhas bolhas estão me matando. Esse aqui, sobe nesse aqui. Lógico que não. É simulador de caminhada. Sobe aí pra eu ver, já que eu não posso. É pra frente, não é pra frente? É pra cá, o pé. É, pra frente você vai andar igual o Michael Jackson. Quer fazer o passinho do Michael Jackson? É bom isso aí, você trabalha tudo, ó, perna, braço. Você pode segurar ali também no meio, se você não quiser fazer braço. Vai, corre, marido, bora. É, desce daí. É. Mesmo seu joelho. Aí, não tá dobrando, e agora? Como você vai descer? Não, não faço assim, ó. Olha, dois, você passa aqui. Sobe aqui, ó. Aqui, ó. Desce de volta aqui, ó. Nessa descida. E a bike não doeu? Não, nessa descida do apoio aqui, ó. Ó, essa descida aqui, ó. Essa descida aqui, ó. Essa dobrada aqui, ó. Ó, nosso, ó, esse banco é macio, ó. E é largão. Também, né? Isso aqui é legal também, né? Não, tem televisão, agora que eu vi. Bora? Tô com calor já. Nossa, aqui é quente, né, amor? Bora. Sala de reuniões. Ai, agora vou voltar pra lá, gente. O que foi? Manter. Ai. Ai, meu pezinho. É, gente, penúltima noite nessa maravilha. Olha que delícia a noite. E tá friozinho, tá gostoso, tá geladinho. Mas aqui dentro tá bem quentinho. Que lindo.
Amo ficar aqui de madrugada olhando essas luzinhas. Ontem eu fiquei até de madrugada aqui olhando. Admirando a paisagem, vendo os carros passar, o povo gritar na rua. Mas é muito bom. E é muito alto, 11º andar. Amanhã a gente vai aproveitar mais, ver se amanhã sai um solzinho pra gente ir lá em cima tomar um solzinho na piscina. Quem sabe? É isso. É hoje nossa penúltima noite, a gente vai embora segunda. Enquanto a gente vai aproveitando. Agora eu vou aqui assistir uma novelinha, daqui a pouco que vai começar. Da Brisa. Vou ficar sentadinha aqui. Assistindo aqui, já trouxe meus mulam pra cá. Aí amanhã eu vou gravar e vou fazer um tour. Vou mostrar tudo aqui pra vocês. Como que é. A piscina lá eu já gravei. Agora falta gravar aqui embaixo. Aí amanhã eu vou mostrar tudo. Tudinho. Certo? Bom dia, gente. Hoje é domingo, é 6h59 da manhã e a gente agora vai descer pra tomar café. Pensei que você ia correr. E a gente vai descer agora pra tomar café, nosso penúltimo café. E depois a gente vai subir lá na piscina pra ficar lá um pouquinho, no solzinho, que hoje tá sol. Porque no dia que a gente veio tava chovendo, ontem passou o dia inteiro chovendo. E hoje tá um solzinho. Domingo tá solzinho, então a gente vai descer lá, tomar café e aproveitar lá em cima. Agora eu posso ir, porque agora meu marido comprou o chinelo pra mim. Então não vai machucar minhas bolhas. Aí a gente vai lá e depois que eu vou descer e vou gravar a altura aqui embaixo pra vocês. Pra poder mostrar tudinho pra vocês como que é aqui. Tá bom? Então bora lá comer que a gente tá morrendo de fome já. Porque ontem nossa jantinha foi bem... Bem mais ou menos, porque eu comi um pote de milho. Porque à noite, de final de semana, não tem janta. Aí eu comi milho e o Amos comeu um lanchinho. E aí a gente foi dormir. E eu dormi bastante. Essa noite eu consegui dormir. Dormi bastantão. Dormi bem até. Deixei uma luz acesa e eu consegui dormir. Aí é isso. A gente vai lá e depois eu gravo mais pra vocês, tá bom? Gente, agora ele veio. Olha esse céu. Hoje o sol tá que tá. A gente vai ficar aqui um pouquinho. Ai, que delícia. Ficar ali na sombrinha. Ou vou ficar um pouquinho no sol. Aproveitar que tá mais fraquinho. Vou ficar por aqui, ó. O outro já foi se esconder na sombra, né? Quero molhar meu pezinho. Essa água deve estar geladona, né? Deve estar gelada porque ontem tava chovendo. Mas graças a Deus saiu um solzinho, pelo menos. Que delícia! Vou molhar meu pé. Ai. Ui. Ai, que delícia. Tá geladona, Emerson. Ontem na banheira a água tava quentona e essa tá... Nossa. Tá bem gelada. Que gostoso. Ela é fundo. Eu acho que, tipo, ela fica na minha cabeça, Emerson. Você, ela não cobre, não, Emerson. Não é tão rasa, não. Mas ela não te cobre, não. Agora ela me cobre. Eu sou nanica. Ai, mas tá gostoso. Vem molhar o pezinho, Emerson. Vai, não? Por quê? Não pode, a gente pode nem entrar aqui, porque a gente acabou de comer. Acho que mais tarde, se não chover, a água vai ficar bem quentinha. Né? Foi, né? Hã? Mano, esse céu tá muito bonito. Apesar de estar essas nuvens, mesmo assim tá bonito. Parece um desenho, sei lá. Vem molhar o pezinho.
quer não, né? Tá com medo da água. Ai, gente, essa água tá muito boa. Nossa, gente, solzinho tá muito gostoso hoje. Hoje dá pra aproveitar bastante, que hoje tá bom. A gente vai ficar aqui, a gente tomou café. Agora a gente vai ficar aqui, eu tava ali molhando meu pezinho na água, tava muito gostosa, nossa. A gente não dá pra entrar não, porque a gente comeu. Eu tenho medo de entrar, de ter uma congestão. Daí a gente vai ficar aqui. Descansar um pouquinho, porque não tem nada pra fazer. A gente vai pra descansar mesmo. Aqui a gente tá cansando de descansar, na verdade. Mas amanhã a gente volta pra casa, volta tudo normal. Um monte de coisa pra fazer. Um monte de coisa pra resolver. Pelo menos a gente vai estar mais tranquilo. Porque a gente já vai estar aqui bem descansado mesmo. Cabeça mais fria. Pra fazer as coisas com calma. Só relax aqui, ó. Só no relaxamento mesmo. Isso tá muito gostoso mesmo. Pelo menos hoje a gente consegue ficar um pouco aqui, porque esses dias a gente ficou só lá dentro. Só assistindo televisão e dormindo. Assistindo televisão, dormindo e comendo, né? Apesar que comendo não muito, porque tem os horários certos pra comprar almoço. O jantar também tem o horário certo. Né? E final de semana não tem janta. Mas aí foi de boa, porque o Armin saiu pra comprar alguma coisa pra gente. Você tá dormindo já? Tô falando que você saiu pra comprar comidinha pra gente ontem. Vai? Ah, é. Hoje não, a gente não tem rango, não. O que será que a gente vai comer hoje? É, também não sei, não. Mas aí é isso. Aí depois, quando a gente comprar nosso almoço, aí eu gravo pra vocês e mostro o almoço. Ainda vou gravar lá embaixo. Não esqueci, hein? Não esqueci, ainda vou fazer. Só um pouco de preguiça, só de... A gente tem que arrumar uma baguncinha lá que a gente deixou, né? A gente deixa tudo jogado. Aí a gente vai arrumar e eu vou mostrar pra vocês. Tá? Então agora eu vou tomar meu solzinho aqui. Depois vou molhar mais meu pezinho ali, já que não pode entrar, né? Certo? Oi, gente! Que eu sou besta, né? Tá, então, tá certinho, acho? Acho que tá. Acha? Gente, agora eu vou mostrar pra vocês, então, o apartamento que a gente tá aqui nesse hotel, tá bom? Então, começando aqui, a porta, né? Óbvio. Aqui é legal porque, olha, aqui esse cartãozinho a gente coloca aqui, tem que deixar aqui pra poder ativar a energia do apartamento, senão não tem luz, né, marido? Uhum. A porta, óbvio, né? Você não vai entrar por onde... Aí aqui, logo de começo, tem uma mesa de jantar com pendente. Muito legal, que é parecido com o nosso, inclusive, né, Anderson? Aqui, virando aqui. Como chama isso? Como chama isso aqui? Cozinha. Não, mas essa parte aqui. Cozinha. Sei lá, gente, tem esse negócio, esse balcão aqui, olha. E tem essas duas banquetas, que a gente nunca nem usou. Nem vai usar, porque a gente já tá indo embora. Aí vindo pra cá. A gente tem um sofazinho, que é gostoso, mas a gente sente falta do nosso um pouco, né? Porque o nosso tá se instalando. Esse aqui não abre, então eu fiquei mais no chão do que no sofá. Aqui tem uma mesa de centro. Tá no canto. Um ar-condicionado. Aqui a porta, uma da varanda, tem uma vista maravilhosa. Nossa, que maravilha. De noite é mais gostoso. Eu gravei de noite, eu vou colocar tudo no vídeo. Tem essa vista, aqueles prédios maravilhosos ali. Aqui de noite é bem gostoso. Uma poltrona. Aqui esse móvel com a televisão. Que as crianças ainda tiraram sarro da gente, né? Falando que era um tablet, mas tudo bem. Perderam a humildade. Aí aqui esse móvel. Com essa televisãozinha. O chão é de madeira, piso de madeira. Bem gostoso, inclusive. Achei, a gente achou bem grande aqui, né, Anderson? A gente achou que ia ser só um quarto, uma suíte, que ia ter ali um quartinho. Eu achei que aqui ia ser o quarto e que ali já ia ter a banheira. Eu fiquei bem surpresa. Daria pra gente morar aqui de boa, né, Anderson? Sim. Mas a gente teria que ser rico, né? Então, como a gente não é rico, a gente veio só passar o final de semana. Aí vindo pra cá, tem esse corredorzinho aqui pequenininho.
Aí aqui tem a porta do quarto. E aqui é a porta do banheiro. E aqui a cozinha. Chega mais, galerinha. Aí aqui, gente, tem o frigobar. Inclusive, a gente comprou águas, né, Maru? Já tá acabando. Inclusive, a gente comprou aqui. Tinha, era uma vez um suco, que agora é água também. É, o iogurte, a gente comprou água, comprou o refrigerantezinho que já foi. E ele gela muito, né, Emerson? Uhum. O bichinho é potente demais. Aí tem uma pia aqui. Tem água quente, água fria. Aqui tá as bandejinhas que a gente, na nossa alimentação desde sexta-feira. Fica aqui, acho que ele só pega no último dia, né, Emerson? É, na hora de limpar. Eles têm que olhar também se a gente não, né? Aí aqui tem esse armário. E aqui esse armário, gente, veio, ó, eles já deixam certinho. Dois pratos pra gente, caso a gente fosse fazer alguma refeição aqui, né, Emerson? Uhum. É, esse aqui é prato do quê, né? Sopa. É, tem quatro pratos. Aqui dois grandes e... Seis. Seis, né? Vem dois grandão, dois médios e dois assim, que eu usei ontem. Aí tem bule, tem xícaras, aí vem essas tacinhas aqui. Só não tem café. E também eles deixam tudo de dois, gente. Dois copos assim que a gente já usou, inclusive. Aí deixaram aqui na gaveta, eles deixaram talheres. Aqui tinha duas facas, dois garfos, duas colheres que a gente já usou também. Aqui também tem esse depurador. Tem um fogãozinho, mostra aqui, Maria. Gente, que fofo esse microfogão. Aí tem esse fogãozinho e tem um forno aqui também. Né, forno elétrico. E eles falaram, e aqui, né, mas fica... Tá escrito em algum lugar que se a gente precisar, tipo, de forma, né, que a gente pode cozinhar aqui, se a gente quiser. Acho que aí. É. Aí, ó, panela, se a gente precisar de panela, forma, leiteira, acendedor de fogão, qualquer coisa... É só a gente pedir na recepção e a gente pode cozinhar aqui se quiser. Tanto que a gente foi... O primeiro dia a gente foi na rua comprar coisas. Não é porque a gente comprou, né, Emerson? Uhum. A gente foi comprar muita água, porque, gente, água aqui é muito cara. Então, a gente trouxe um monte de água, que a gente já tomou tudo. Comprou uma água, suco, sabonete, a gente comprou um monte de coisa. Escova de dente que a gente esqueceu. Então, a gente pode trazer escovas de fora pra cá. Então, tá aqui nosso lixinho. As coisas que a gente foi... Tem uma lixeira aqui. Mas a gente... Preferiu colocar tudo aqui. Aqui tem algumas besteirinhas ainda que sobrou, tipo um bolo, bolacha. Isso aqui pra gente comer de lanche de noite, porque de final de semana não tem janta. E aqui na cozinha é isso, gente. Fique de dica, mas pra duas pessoas tá perfeito. Aí a gente vai onde? No banheiro ou no quarto? Exato. Tá, vamos no quarto. Aí aqui é o quarto, gente. Entrem no nosso ninho. Ninho de amor. Bora. Ai. Gente, o quarto não é muito grande, mas é muito gostosinho, né, Emerson? Uhum. É, tem essa lâmpada aqui que de noite, olha, ela fica... Ela é quente, olha. Então fica um climinha bem gostoso. Aí aqui, ó, tem um guarda-roupa. Deixa eu mostrar pra vocês, gente. Tem até um cofre aqui. Olha só. Tem esse guarda-roupaço. Tem uns cabides ali que é bem interessante, porque eles tiram daqui, ó. Ó. Ele é assim, ó. Ele tira assim. Ah, tem um cofre, gente. Eu não guardei minhas joias aqui, que eu achei melhor não trazer muitas, sabe? É isso. Negócio da lavanderia. Pra preencher, pra usar a lavanderia. Ah, tá. Então aqui tem um cofre também, gente. Se caso eu tivesse trazido as minhas joias, mas como eu vim só com um brinco de ouro muito caro, eu resolvi deixar guardado na mochila mesmo. Né? Aí aqui tem algumas gavetas que eu já coloquei minhas coisas, as minhas tralhas aqui. Aí tem aqui outro lado que a gente não colocou nada. Aí aqui tem essa cabeceira grandona. Tem duas luminárias, criado mudo. E essa cama, gente, que ela é bem boa. Só que eu achei ela barulhenta. Meu marido se mexe demais, né? Esse homem, pelo amor de Deus, hein? Essa não é aquela cama que quando um se mexe o outro não sente, não. Essa aqui se mexe e o prédio inteiro sente. Aqui também tem ar-condicionado, gente. Inclusive, vou dar uma ligadinha que eu tô morrendo de calor. É aqui, Emerson? É. Ah, é na cama, né? Que liga? É, liga, liga ali, ó. Ah, tá, gente. Então, aqui também tem um ar-condicionado. Ar-condicionado. Aqui tem esse móvel, que a gente não usou pra nada, na verdade. E um espelho. Certo?
Aí a cama, gente, veio toda arrumadinha, bonitinha, com essa friseira, tudo fofinho, mas ele já dormiu, já amassou o lençol, já esbugalhou o lençol, inclusive eu até manchei a travesseira, tô com medo. E aqui tem esse móvelzinho aqui, que inclusive aqui liga o ar, olha o barulhinho. A gente liga o ar por aqui, aí aqui a gente liga uma musiquinha também. Certo? Eu acho que tinha TV aqui no quarto, sei lá, porque aqui tá liga e desliga a TV. Então acho que no passado já teve uma televisão. Aí o telefone, onde a gente pede nossos almoços, nossa janta, né? E é isso, gente, o quarto aí, é isso. Ah, e tem essa paisagem também, ó. E aqui é a janelona bem gostosa. É alto, gente. É muito alto. Mostra a rua. Vê se você consegue mostrar a rua sem derrubar seu celular, pelo amor de Deus, que tonteira. Olha isso, gente, é muito alto. Aí tem aqui essa cortina blackout, olha só. Se não tivesse, a gente nem dormia, porque, né, é muito... Uhum. Tá ventando, mas, ó, fica bem escurinho. Beleza. Agora vamos lá no banheiro, gente. Ai, a parte mais gostosa. Tcharam! Aí aqui, gente, o banheiro, tamanho bem bom, bem gostosinho. Aí aqui temos um espelhão com a luminária ali, ó. Tem essa pia grandona, inclusive eu deixei nossas paletas aqui. Minhas make, meus produtos. Escova, shampoozinho daqui, condicionador que a gente nem usou, porque... Imagina isso aqui, pra tomar banho, ia dar só pra... Olha, tá quieta. Lavar o dedão do pé. Abaixo, deixa abaixo, né? O vaso, papel, lixeira, toalhas. E aqui é a parte mais gostosa da banheira, gente. Inclusive já dá pra ficar aqui. Aí aqui tem essa banheira maravilhosa, que inclusive vou deixar ela enchendo, que eu vou tomar banho. Ela só não é hidro, infelizmente. Ela não é hidro. Mas dá pra relaxar, né? Uhum. Deixa a gente ver na pipoca que a gente vai ver. Olha isso. Não, que legal. Fique medo agora. Um poltergeist. Para. Aí tem esse vidro aqui pra poder a gente deixar fechado, pra não ficar com o vento também. Aí é isso, gente. Banheiro. É isso, eu quero que a gente vê ali. E é forte, né, Emerson? Mano, essa ducha é muito forte, gente. É muito forte mesmo. Dá pra deixar de encher? Que eu vou tomar um banho. Aí, gente, esse foi tudo. Lugar bem gostoso, que a gente veio pra relaxar, pra descansar um pouquinho a cabeça. Aí deu pra descansar, né, Marina? Relaxar, ainda mais relaxar ali na banheira. Você vai ficar ali, vai tirar o peso e pra gente poder voltar pra casa e resolver nossos B.O.s, né, Marina? É, descansado e relaxado, por isso que a gente veio pra cá. Também porque a gente merece, né? Fala aí, marido. 25 anos de casado, a gente nunca fez isso. A gente sempre, desde de novinha, a gente é pai, mãe, a gente nunca catou e tirou um tempo só pra gente. Então a gente resolveu esse ano fazer isso logo nas férias, de pegar esse tempinho pra gente descansar nossa cabeça, descansar nossa mente, pra gente ter um monte de coisa pra resolver. Pra quando a gente voltar, a gente já vai voltar leve, com a cabeça mais fresca, pra poder resolver tudo, eu acho, né? Nem tão leve. Leve a gente não vai voltar, não. Pra ficar leve, a gente vai ter que, ó, ralar muito. Vai ter que bater muita perna, fazer muito exercício, fechar a boca. É... Então é isso, gente. Aí hoje a gente vai almoçar aqui ainda, e aí quando a gente pedir nosso almoço, a gente mostra pra vocês o que que a gente... Não é, você vai mostrar, não? Não, vou mostrar, não. Vou comer. Aí a gente vai mostrar pra vocês o que a gente vai escolher hoje pra almoçar, não sei. Ontem a gente comeu o contra filé, né, Amos? Aham. Uhum. E hoje a gente... Miojo. Miojo? Não, miojo não tem. Que miojo? E aí a gente vai ver o que a gente vai almoçar hoje. Aí quando chegar nosso almoço, eu mostro pra vocês. E foi isso, gente. A gente passou alguns dias aqui, já mostrei a piscina, a gente já mostrou a academia, já mostrou tudo. E era só faltava mesmo mostrar o tour por aqui. Não o quê? Mostrou tudo, não. Hã? Mostrou tudo, não. Não entendi o que falta. Café da manhã. Ah, café da manhã eu mostrei sim. Ah, é? A gente mostrou o café da manhã só um pouquinho, porque tá um pouco de vergonha. Ainda bem que a gente mostrou no primeiro dia, porque hoje tinha um monte de gente lá. Aí hoje eu ia ficar com vergonha mesmo de mostrar.
Aí, até depois... uns espanhol falando inglês lá tinha. É, gente, tinha umas pessoas importadas lá, mó legal. E daí, quando chegar o almoço, a gente mostra. E é isso, gente. Esse é o vídeo, não tem muito pra mostrar, porque a gente ficou mais em off do que eu fiquei gravando. Quis mais aproveitar do que ficar gravando. Não sei se eu vou postar esse vídeo, mas eu tô gravando. Então, se você estiver vendo, porque nós vamos gravar, né? Ó, postar. É isso aí, gente. Então, depois a gente volta, tá bom? Gente, voltamos. Eu ia voltar pra mostrar o almoço pra vocês, né? Só que piscou e a gente escapou. A gente não aguentou ficar lá, gente. O dia inteiro, era pra ele sair só amanhã. Só que, tipo assim, tô muito agoniada. A gente tá agoniado por um cafezinho, por, sei lá. Café de verdade. Porque a gente descansou tanto que a gente tava cansado de descansar. Cansado de descansar. A gente tava cansado de ficar descansando, porque a gente só tava assistindo filme e tal. A gente aproveitou a banheira lá, eu fiquei lá mal tempão, o Emerson ficou lá mal tempão, a gente relaxou. Aí começou a dar um sono, veio uma cochilada lá e a gente ia pedir almoço. O cardápio não tinha muitas variedades e a gente tinha que pedir cedo a comida, porque 1h30 encerra a cozinha. E aí depois de noite hoje, a gente né? tem. Sim. É, hoje é 1h30, hoje é domingo e encerra a cozinha. Então a gente tinha que pedir comida logo, a gente não sente fome assim tão cedo. E de noite não ia ter janta. Aí o nosso cafezinho não ia ter, meu Deus do céu, aí já bateu um desespero, né? Aí a gente decidiu voltar pra casa mais cedo, só que o que a gente vai fazer? A gente vai pro shopping agora, a gente vai almoçar no shopping. E depois a gente vai assistir Megan, eu acho que a gente vai assistir, vamos assistir Megan. Vamos assistir Megan. Gente, eu tô doida pra assistir Megan, meus filhos foram assistir ontem, eu fiquei morrendo de inveja. E aí a gente vai assistir Megan, e as crianças nem sabem que a gente tá voltando hoje pra casa. Aí depois a gente vai pra casa. Aí é isso, aí eu nem vou mostrar nada mais pra você, o almoço lá do hotel, eu ia mostrar, mas não vou mostrar, vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de ver aí um pouquinho do tour, do lugar que a gente ficou. E é isso, a gente aproveitou, a gente merecia, a gente tava precisando. E foi isso, a gente fez, completou aniversário de casamento em setembro, a gente não pôde fazer nada, a gente fez agora. E tá tudo certo, tá tudo bem, né, marido? É. Aproveitamos e é isso, chega de descansar. Agora essa semana tem muita coisa pra providenciar, muita coisa pra fazer. Também tem médico pra gente passar, exame pra fazer. Véia é foda. É verdade, véia é foda. Aí nós tá tudo lascado. Aí a gente vai ficando velho, vai vendo as coisas. E é isso aí, gente. Tá bom? Então vou encerrar esse vídeo por aqui. Era mesmo pra mostrar o tour pelo hotel que a gente tava. E é isso. Então, gente, eu espero vocês. Espero que vocês estejam aqui no próximo vídeo do nosso canal. Tá bom? Deixa o like, se você não for inscrito, se inscreva pra ajudar nosso canal a bater nossa meta de 4 mil inscritos, tá bom, pessoal? Então até o próximo vídeo. Tchau!